Capítulo 462 e 463. Olhando para as pontas dos dedos que curaram instantaneamente, e então pensando em quão facilmente ele conseguiu usar o Shikotsu Miyakujutsu apenas alguns momentos atrás, Kuroto não pode deixar de murmurar maravilhado. E é assim que um gênio se sente. As balas de perfuração de 10 dedos que Kuroto usou há poucos momentos foram usadas com incrível facilidade, não houve resistência, não houve necessidade de orientação, nada mesmo, não, parecia natural, como se ele devesse ser capaz de usá-las sem dúvida, uma espécie de instinto para o corpo. E esse sentimento deixou Kuroto meio sobrecarregado, afinal ele sempre teve um talento medíocre e sempre exigiu muita prática e muito trabalho para ganhar proficiência em qualquer ninjutsu. Condensando seus pensamentos divergentes, Kuroto caminhou lentamente em direção ao centro do local de treinamento e bateu palmas. Assim que Kuroto bateu palmas, vários bonecos humanoides apareceram dos depósitos. Esses fantoches foram enviados pelo Godani Kazekage Pakura de acordo com as instruções de Kuroto, e Kuroto então deu autonomia a esses fantoches usando o chakra do demônio Moryu, fazer com que esses bonecos sirvam como objeto de treinamento. A força de cada um desses fantoches varia, sendo alguns no nível Genin, alguns no nível Shunin e até mesmo no nível Jonin com base na quantidade de chakra que eles contêm. O objetivo dos vários graus de força é fazê-lo simular uma situação real de guerra onde a força do inimigo nem sempre é a mesma, pois cada inimigo tem uma força diferente. Infelizmente, esses fantoches só são capazes de usar ferramentas de taijutsu e shinobi como shuriken, senbon e kunai, etc. porque Kuroto não tem nenhum método para permitir que esses fantoches possam usar ninjutsu, genjutsu, outras formas de jutsu ou kekkei genkai diferentes. Caso contrário, ele certamente teria feito isso para uma melhor simulação de guerra. Clac, clac. Depois que esses bonecos assumiram suas respectivas posições e cercaram Kuroto por todos os lados, as luzes da sala diminuíram. Normalmente Kuroto não tem problemas para enxergar no escuro por causa do Byakuga. Mas como ele está testando algumas coisas então Kuroto não ativou o Byakuga. Na verdade, ele até fechou as pálpebras. Então se inclinou para frente mudando o centro de gravidade de seu corpo. Corpo! E vamos começar. E no instante seguinte, esses fantoches começaram a atacar Kuroto de maneira perfeitamente coordenada. Todos os tipos de kunai, shuriken e senbon avançaram em direção a Kuroto de todas as direções. Os ataques não foram focados apenas nele, mas organizados de tal maneira que suas opções de retirada também eram muito limitadas. E como os olhos de Kuroto estavam fechados, ele não sabia quais direções tomar. Bem, tecnicamente, ele não deveria saber quais direções tomar, mas por algum motivo ele sabia. Sentindo as mudanças mínimas no fluxo de ar ao seu redor e ouvindo o som de cada shuriken, kunai e senbon cortando o ar, Kuroto murmurou levemente enquanto seus lábios se arqueavam em um sorriso malicioso, é eu sinto. Pouco antes das ferramentas atingi-lo e causar um ferimento, a figura de Kuroto se transformou em uma pós-imagem. E essa pós-imagem era como um fantasma inexplicável, movendo-se por toda a sala, evitando calmamente cada ataque com o uso dos movimentos mínimos necessários. E essa é a sensação, murmurou Kuroto, enquanto se esquivava facilmente de outra chuva de shuriken e de um ataque de lâmina. O que Kuroto está praticando atualmente é outro jutsu do clã Kaguya, a dança do salgueiro, que foi registrado no pergaminho. A dança do salgueiro não é tão simplista quanto parece. Na verdade, nem mesmo uma única dança do clã Kaguya é tão simplista quanto parece. As danças do clã Kaguya giram em torno de sentir as mudanças mínimas no fluxo de ar circundante, em seguida, responder de acordo. Aqueles do clã Kaguya confiam menos na visão e mais nas mudanças no fluxo de ar, e portanto, seus movimentos parecem ser instintos corporais. Clang clang ding ding. Uma série de sons de metal quebrando ecoou pela sala e a kunai e a shuriken cortadas pelas lâminas ósseas caíram no chão. Kuroto finalmente parou neste momento e as várias lâminas ósseas que se projetavam de sua palma, cotovelos, ombros e joelhos se retraíram para dentro do corpo. Ao mesmo tempo, a pele que havia se rasgado foi curada novamente. E a próxima é a dança da camélia. Murmurou Kuroto enquanto puxava uma única espada modificada feita de osso do braço. E usando essa espada feita de osso, Kuroto começou a esfaquear repetidamente os vários bonecos em uma velocidade tão rápida que literalmente criou várias pós-imagens. Cada facada foi direcionada a uma parte diferente da marionete, e em um ângulo diferente com uma regularidade ligeiramente diferente. Então os movimentos de Kuroto tornaram-se cada vez mais difíceis de prever. No momento MK Kuroto Peru. Todos os fantoches na sala junto com as espadas M sus brecos foram cortados M pedicos pela lâmina de osso e Kairam no chão. Vendo essa cena, Kuroto se agachou no chão e olhou para os fragmentos dos fantoches e das espadas espalhados pelo chão, e não ficou muito surpreso ao descobrir que cada corte era extremamente limpo e suave. Indicando claramente a nitidez que a lâmina óssea carregava. Depois de ponderar um pouco, Kuroto apertou novamente a mão direita e uma lâmina de osso se estendeu da palma da mão direita. Então Kuroto pegou uma kunai que estava no chão. Ding. A lâmina de osso e a kunai foram golpeadas uma contra a outra e acompanhadas por um som agudo. A kunai metálica foi imediatamente cortada em dois fragmentos pelo esporão ósseo. E a nitidez do osso é extraordinária. Murmurou Kuroto enquanto olhava para a lâmina de osso em sua mão. A kunai foi cortada em dois pedaços quando Kuroto nem colocou muita força nela. Isso por si só mostra o quão afiada é uma simples lâmina de osso. Normalmente, Kuroto deveria estar feliz com isso. Mas ele não estava. E am treco de preocupação com seu coração. Quanto mais talentosos os membros do clã Kaguya, mais cedo eles morrem.
Kuroto certamente tem expectativas muito altas deste cloneado ao Wind Nature. O alto volume de chakra, a pureza do Byakugan e a sincronização corpo-alma por si só são mais que suficientes para tornar o potencial deste clone muito alto, é por isso que Kuroto não fez. Preciso que este clone tenha um potencial muito forte para Shikotsu Miyaku, porque quanto mais forte for o potencial de Shikotsu Miyaku, mais grave será a doença para o corpo, e mais cedo este clone será destruído. Depois de pensar um pouco, Kuroto decidiu usar menos Shikotsu Miyaku no futuro, e imediatamente depois disso, ele ponderou sobre qual Kekkei-Genkai dominar para este clone. Há mais de uma opção nas mãos de Kuroto, já que Kuroto tem informações sobre muitos Kekkei-Genkai com vento como uma das naturezas de chakra desse Kekkei-Genkai. Liberacao de gelo, Liberacao de queimadura, Liberacao de imã. Mas nenhum desses três é um Kekkei-Genkai puramente baseado na liberação de vento. A liberação de gelo pode ser descartada porque contém muito chakra da natureza da água. Então as duas opções na frente de Kuroto são liberação de imã e liberação de queimadura. E qual da Buascula? Liberacao de imã? Ou liberação de queimadura. E murmurou Kuroto com um olhar pensativo. A primeira escolha é liberação magnética. Liberação de imã é um Kekkei-Genkai considerado a combinação de liberação de vento e liberação de terra. A liberação do imã também se tornou um símbolo para Tsunagakure. Foi criado por Sandaime Kazekage ao estudar as habilidades do Shukaku, e não será exagero dizer que dominar a liberação de magnético equivale a se tornar um candidato ao cargo de Kazekage, é um Kekkei-Genkai muito útil e versátil. Então a segunda opção que Kuroto tem é o Source Release. De acordo com as informações fornecidas a ele por Pakura, a liberação de queimadura Kekkei-Genkai é uma combinação de liberação de fogo e liberação de vento. Source Release é um Kekkei-Genkai muito especial e único, já que Pakura é a única pessoa conhecida que tem domínio sobre este Kekkei-Genkai. Claro, há também um terceiro Kekkei-Genkai que Kuroto considerou profundamente, sendo o Typhon Release. A liberação do Tufão também é um Kekkei-Genkai de transformação da natureza, e a liberação do Tufão também é um Kekkei-Genkai único. Mas a liberação do Tufão, em essência, é apenas uma versão aprimorada da liberação do vento que usa o fenômeno da mudança na pressão do ar para fazer com que o vento gire em alta velocidade formando um ciclone. E dado o fato da natureza do chakra do vento deste clone A ser muito alta, então Kuroto nem sente necessidade de dominar este Kekkei-Genkai. Pode-se até dizer que este clone já nasceu com a liberação de Tufão. Então, depois de muita consideração, Kuroto decidiu aprender tanto a liberação de imã quanto a liberação de queimadura. A razão é que nenhum dos dois tem o vento como sua natureza primária de chakra. Portanto, dominar tanto o Kekkei-Genkai quanto a liberação do Tufão tornará extremo domínio deste clone sobre a liberação do vento, que é o objetivo principal de Kuroto. Agora Kuroto não está realmente preocupado com a necessidade de dominar a natureza do chakra da terra e a natureza do chakra do fogo para aprender ambos os Kekkei-Genkai. A razão para isso, embora indesejada, é bastante mutável, na verdade. Apesar de Kuroto lavar suas próprias células e Ajikimimaru repetidamente para limpar as outras naturezas de chakra, exceto a natureza do chakra do vento, quando Kuroto passou o chakra deste clone através do papel de indução de Chara, o papel se dividiu em quatro partes desiguais. A maior parte se transformou em sujeira e se desintegrou, a segunda maior parte foi incendiada e transformada em cinzas, depois a terceira parte enrugou e finalmente a menor parte ficou molhada, o que indicou que este clone A tem afinidade com todas as cinco naturezas básicas do chakra porque da divisão, esfarelamento, queimadura, enrugamento e molhamento. E se Kuroto incluir a incrível capacidade deste clone de manipular osteoblastos e osteoclastos, ao mesmo tempo também ser capaz de usar Byakugan que é de pureza muito alta, isso implicaria ainda que este clone também usa a liberação de Yang e a liberação de Yin em um nível muito alto. Grau. Quando todos esses fatos são somados, o resultado já faz Kuroto chorar lágrimas de sangue. Ele não queria que este clone tivesse afinidade com todas as cinco naturezas do chakra. A afinidade com o relâmpago e a água é totalmente desnecessária. Mas, infelizmente, Kuroto está indefeso, ele não tem outra opção a não ser se contentar com todas as cinco afinidades. Quem teria pensado, entre todas as coisas, que um dia eu me arrependeria de ter uma afinidade com todas as cinco naturezas básicas do chakra? Este clone A é muito exagerado. E se não fosse pelo fato de que meu corpo principal também pode usar o modo Tenseigan Chakra, caso contrário, a força deste clone é definitivamente maior do que meu corpo principal. O que é completamente inacreditável. Suspirou Kuroto impotente e então concentrou sua atenção no assunto em questão. A primeira coisa em que Kuroto deve se concentrar agora é aprender a liberação magnética. Além de ter o Scroll of Magnet Release enviado por Pakura, Kuroto também tem Sandaime Kazekage Puppet à sua disposição. Como Sandaime Kazekage Puppet pode usar a liberação de magnético, Kuroto obviamente experimentou como usar este Kekkei-Genkai várias vezes. Portanto, não seria errado dizer que, das pessoas atualmente vivas, a compreensão de Kuroto sobre a liberação magnética perde apenas para Sandaime Kazekage, o criador da liberação magnética. A liberação de imã, como o próprio nome sugere, envolve o controle da força magnética. Normalmente, o magnetismo está envolvido, ou deveria estar envolvido com a liberação de relâmpago para gerar força magnética e campo magnético pelo uso de eletricidade, então use esse campo magnético para controlar poeira metálica. Mas isso não é magnetismo, isso é eletromagnetismo. A liberação do imã, na verdade, envolve a liberação da terra e a liberação do vento. Cada elemento, elementos da tabela periódica e não afinidades da natureza, tem seu conjunto de íons positivos e negativos em seu núcleo e camadas eletrônicas. O resultado do número de íons positivos e negativos determina a carga resultante desse átomo. A carga resultante pode ser zero, positiva ou negativa dependendo da soma total da carga. Cada um desses átomos estáveis,
quando vistos em uma quantidade de massa, têm uma polaridade geral zero porque os positivos cancelam os negativos, resultando em uma substância estável com carga zero. A carga geral zero é necessária, caso contrário o elemento seria altamente reativo e não seria capaz de existir como um elemento individual na natureza, mas existiria como uma molécula ou em algum tipo de ligação, seja química, física ou metálico consigo mesmo ou com algum outro elemento, de modo a manter uma carga geral zero para estabilidade. No entanto, quando as partículas vibram ou são friccionadas umas contra as outras por qualquer meio, elas ganham alguma forma de polaridade que resulta numa corrente estática, tal como pedaços de papel são atraídos por um pente de plástico que é esfregado no cabelo. Esta combinação de corrente estática produzida a partir de inúmeras partículas produz uma grande quantidade de corrente que induz um campo magnético geral. Este campo magnético induzido pode ser usado para controlar substâncias metálicas, como pó de ferro, pó de ouro e pó de areia misturados com muitos tipos diferentes de elementos magnéticos, ou substâncias metálicas como shuriken, etc. Então, em um sentido amplo, não seria errado dizer que a força magnética é gerada usando o chakra da liberação da Terra, e é o mecanismo básico da liberação magnética. Mas não é tão simples, pois existe também um campo magnético natural do planeta, que na maioria das vezes causaria desvios no vetor resultante. Depois há também um campo gravitacional que atuaria sobre a substância, mudando novamente a direção e a magnitude do vetor resultante. Além disso, há também a resistência do ar, o que influenciaria ainda mais o vetor resultante e diminuiria a potência de saída. Todas essas forças naturais afetam naturalmente os vetores resultantes e diminuem a produção de energia. Assim, para superar este problema de vários desvios, a liberação do vento é usada em conjunto com a liberação da Terra. Em vez de usar o campo magnético para guiar as substâncias metálicas, a liberação de vento é usada para guiar as substâncias magnéticas. Enquanto o campo magnético é usado apenas para moldar as substâncias magnéticas. Ao fazer isso, o campo magnético fica limitado apenas à substância, por isso não é facilmente influenciado pelo campo magnético do planeta. E a liberação de vento também diminui a resistência do ar, já que o vento corta facilmente o ar, diminuindo ainda mais a quantidade de chakra necessária para muitas coisas. E é assim que o magnet release funciona, pelo menos teoricamente. Depois de compreender os princípios e o mecanismo da liberação magnética, Kuroto convocou Sandai Mikazekage Puppet para o local de treinamento. Para Kuroto, que já dominou a liberação de gelo, a liberação de chama, Oshumimi e a hidrificação Kekkei Genkai do clã Ozuki, aprender a liberação magnética não é tão difícil. Então, Kuroto pegou emprestado um pouco de areia de ferro, areia dourada, outros tipos de areia metálica e areia normal do Sandai Mikazekage e rapidamente começou a praticar a liberação de imã. Há uma razão para escolher diferentes tipos de areias. Cada pessoa tem um tipo diferente de chakra e seu chakra combina com um tipo diferente de substância magnética. Por exemplo, o chakra de Sandai Mikazekage combina com areia de ferro, que é uma substância paramagnética, enquanto o chakra de Ondai Mikazekage combina com areia dourada, que na verdade é uma substância diamagnética. O chakra de Gaara combina com substâncias paramagnéticas e diamagnéticas, mas isso é apenas um caso individual. Kuroto não sabe com que tipo de substância seu chakra corresponde, pois não existe um método para determiná-lo sem realmente controlar a substância com liberação de magnético. Portanto, ele possui substâncias paramagnéticas e diamagnéticas no local de treinamento.